Salve, galera do Netflix, com esse rock da pesada, estamos de volta para mais um Netflix na rede também hoje, dia 19 de março de 2024. Estamos de volta num dia diferente, porque o dia tradicional, Guilherme Fernandes e galera de casa do Netflix na rede, é às segundas-feiras. Entretanto, tivemos um sorteio, um beligerante, um bom sorteio. Diga-se de passagem, estávamos falando, inclusive, antes de começar a live sobre o sorteio, vamos falar, claro, bastante sobre o grupo do nosso Tricolor na Libertadores. Então tivemos sorteio no dia de ontem, tivemos uma live toda especial com muitos, digam, mas muitos prêmios para a audiência aqui do Netflu, e com o Cirizão e também com o Leandro Dias, e claro, o Netflu na rede ficou para esta terça-feira. Terça-feira quente e chuvosa na Grande Rio, ou no Grande Rio, na região metropolitana. Guilherme Fernandes, que está na aprazível Campos dos Goytacazes, já já nos atualiza de tempo e temperatura. Mas você que está chegando aí agora, audiência subindo rapidamente, já chega naquela voadora de like, deixa o like, porque o like é fundamental aí para a manutenção do nosso trabalho. Você que não é membro, seja membro do Netflu, é baratinho, Guilherme Fernandes, muito, muito, mas muito barato. Você vai ter uma série de vantagens aqui neste canal. E você que quer o seu comentário lido, repercutido, por enquanto, por apenas essas duas feras aqui, porque temos uma convidada especial, já já deve estar chegando por aí. Se você quiser ter o seu comentário lido e repercutido por todos nós, mande aquele superchat, aquele pixchat, que vai direto para a tela para a gente poder trocar aquela ideia. E, claro, sempre privilegiando as mensagens dos nossos queridos membros aqui do Netflix. Beleza, rapaziada? Então, sem mais delongas, Guilherme Fernandes, porque tem gente que reclama aí das minhas delongas. Eu tenho que fazer as apresentações, os avisos paroquiais, porque senão eu não consigo botar o meu negócio para andar, no bom sentido, lá ele. Olha aqui! Então, sem mais bobagens, vou pedir o boa noite dele, o homem, um mito, ainda bem que não fui eu que perturbei. O Guilherme Fernandes foi o chefe Leandro Dias, e ele vem, mas ele mesmo, se eu pedir, ele vem também. É uma figura maravilhosa, um amigo que eu fiz nas mídias independentes tricolores. Guilherme Fernandes, tricolor fanático, flu na rede, cheio de canais. Muito boa noite. Seu destaque inicial, meu camarada. Boa noite, Vitor Costa. Pô, boa noite, pessoal aí do Netflu. Prazer, né? Sempre falo que quando recebo o convite, não é um convite, apenas é uma convocação. Sou fã demais do Netflu, sou fã demais de Vitor Costa, o homem que a galera gosta. Idem. Então, pô, prazer estar aqui com os amigos pra gente falar, né? Falar aí desse sorteio. Carioca, viramos a página. Agora, daqui pra frente, o Fluminense vai ter torno de 16, né? 18 dias de treinamentos até a semana do dia 2, 3 ou 4, né, que deve ser a estreia do Fluminense, na Libertadores, contra o Alianza Lima, já está definido, o Fluminense estreia fora de casa contra o Alianza Lima, e tomara, né, tomara que os jogos ruins, que a fase ruim tenha ficado no campeonato estadual, que terminou no último sábado, de maneira melancólica, mas é daqui para frente, é isso. Migão, a estreia na Copa Libertadores, conforme o amigo falou muito bem, 2, 3 ou 4 de abril, e a estreia no Brasileiro também está na mesma pegada, pelo menos da última vez que eu olhei, aliás, olhei hoje, né, não sei se tem alguma atualização, se o amigo soubesse, alguém de casa souber, pode mandar. Era 13 ou 14, né? Então, 13 ou 14, ou 14, como queiram, aqui no Rio de Janeiro falamos 14, mas pode ser 14 também, contra o Red Bull Bragantino, jogo que será em casa, já na Copa Libertadores da América. O Fluminense estreia fora de casa, em Lima, no Peru, contra o Alianza Lima. Deixa eu colocar a nossa convidada na tela, tá entrando devagarinho, a dona Gabi. Muito boa noite, dona Gabi. Estávamos numa resenha, eu e Guilherme Fernandes, obviamente que a senhora conhece Guilherme Fernandes, porque ele é uma figura proeminente nas mídias independentes tricolores. Meu nome é Vitor Costa, estou apresentando aqui, muito obrigado pela sua presença, pela sua participação. Você que, fiz o dever de casa, tá? Vi que a senhorita é jornalista, publicitária, e ficamos numa dúvida danada. Como será que se pronuncia o sobrenome da dona Gabi? Eu não vou me arriscar, a senhora pode dar o boa noite e também tirar essa dúvida da gente. Boa noite, gente. É um prazer estar aqui com vocês. Conheço vocês, né, carinhas reconhecidas aí pelo site da Netflix, do Instagram, enfim, acompanho sempre. E o meu nome se pronuncia Gabi Louvain.
Não é difícil, vai. É fácil, é fácil, é fácil. A gente estava na dúvida entre Louvain ou Louvain, uma coisa mais afrancesada ou mais inglesada. Então a gente acertou, Guilherme, viu? Seu destaque, não, dona Gabi, seu destaque, gostou do grupo da Libertadores? O que, que você achou do Campeonato Carioca? Seu destaque inicial. Olha, gostei do grupo da Libertadores, acho que foi melhor do que do ano passado. E não tá tão fácil assim também não, porque quando fica fácil demais, às vezes dá medo, né? Que o Fluminense vai lá e surpreende a gente negativamente. E o Carioca, eu acho que no jogo contra o Botafogo ficou muito claro que não era uma prioridade do Fluminense agora, né? Então, achei que abriram mão da competição. E que seja assim, agora essa eliminação pra gente, né, na semifinal, que a gente tem esses 20 dias para se preparar e talvez fazer a nossa pré-temporada agora e encaixar o time para que a gente comece em abril lá na Libertadores com tudo, porque não é soberba, né, mas eu acho que a gente passa aí nessa fase de grupos e chega aí nas próximas fases, que é muito importante, porque eu quero vir da Libertadores, gente. Boa, boa, muito obrigado. Já já a gente vai resenhar bastante, a gente vai saber onde a dona Gabi está dando expediente, falando do nosso tricolor. Já já ela fala mais um pouco sobre a vida dela e onde você pode conferir o seu trabalho. Tá aqui o Caio Kenjisson, não existe grupo fácil na Libertadores, existe apenas grupo da morte, grupo normal. Guigão que gosta dessas terminologias. Olha aqui, ó, tem outro aqui, já chegou com o pé na porta aqui, com o pé nos peitos, hein, Guigão? Não existe grupo fácil para um bando de velhos e um professor. Que isso, torcedor? Calma, torcedor. Calma, torcedor. Esse aqui é um pouco mais realista, né, Guigão? Guigão que tá nesse pique aqui também, ó. Flu tem obrigação de ficar em primeiro nesse grupo. É isso. Aqui um amigo falando da nossa abertura aqui, soltou o guitarrão. Boa noite, diz aqui o Daniel Ferraz, que é membro do Netflix. Você que não é membro, seja membro, é baratinho. Você vai ter uma série de vantagens. O Daniel diz o seguinte: boa noite. Nosso grupo ficou ótimo. Deixa eu ver aqui, esse aqui também tá empolgado, o Sérgio. Vamos fazer uma enquete, quem acha que o Flusão se classifica como o melhor de todos. Isso aqui, a gente não cai nessa aqui não, né, Guigão? Nessa aqui a gente não cai não. Eu, pelo menos eu não vi ninguém caindo nessa, comemorando nada, de maneira muito efusiva. Cirizão mesmo aqui no Netflix falou, olha, nada daquela epique de pegamos Olímpia. Na verdade, a gente tá aí, o grupo é bastante complicado, como falou bem a Gabi. Dito isso, galera, olha aqui, por conta da nossa estrutura de programa, Guigão, a gente é obrigado a falar do jogo do final de semana. Mas a gente não precisa perder muito tempo com ele não, tá, Guigão? Você pode ficar à vontade para falar pouco. Se você não quiser nem falar do jogo, quiser falar de outra coisa, como, por exemplo, as entrevistas... Uma receita de bolo, né? Isso, uma vez. É bacana. Eu colocar aí, falo uma receita de brigadeiro. Olha aqui, Guigão, me fala uma parada. Já era mais ou menos esperado da dificuldade e a não passagem para a final, mas você viu algum tipo de evolução, alguma melhora? Fernando Diniz reconhecer algum tipo de erro? O que você achou do jogo do final de semana? E já projetando aí os próximos jogos, claro, já projetando o restante do ano, Guigão. Cara, assim, eu vi, tem muita gente comentando que houve uma melhora. Acho que houve uma evolução para aquilo que o Fluminense não apresentou no primeiro jogo da semifinal. Foi uma partida pavorosa. Sim. Talvez, em comparação à partida do primeiro jogo, houve uma evolução, entre aspas, né? Mas também, se o Fluminense conseguisse piorar aquela atuação do primeiro jogo, seria praticamente impossível. Mas, assim, cara, como você falou, já era esperado, né? Pô, a gente lá no fundo, né? Pô, vai que dá, né? Se pegando em números e estatísticas. Mas era praticamente impossível, não pelo resultado em si, né? Porque na temporada passada o Fluminense virou um resultado idêntico na final do Carioca. É. Só que naquela ocasião o Fluminense estava muito bem e o nosso rival muito mal, né? E dessa vez os papéis se inverteram, né? O Flamengo estava muito bem e o Fluminense muito mal. Assim, o Fluminense só não perdeu esse segundo jogo também, porque o Flamengo, a gente estava até brincando aqui, está sob o comando do glorioso Empatite, né? Se fossem outras épocas de um treinador com fome de vitória, o Flamengo provavelmente teria vencido o segundo jogo também, porque, assim, primeiro tempo, principalmente, o Flamengo teve muito mais perto de chegar ao gol, principalmente, quem diria, né? Nas costas do glorioso Marquinhos, né? E, pô, é até uma covardia falar... Quem diria, né, Guigão? Quem diria? Quem poderia imaginar? Pô, eu não vou crucificar, falar, o Marquinhos foi bem, foi mal, porque o cara entrou numa total furada
improvisado na lateral direita, né? Mais um erro aí do Fernando Diniz. E não satisfeito de fazer isso com o Marquinhos, ele, porra, fechou com chave de ouro no segundo tempo, com o Lucumi também na lateral direita, né? Então o Diniz aí se contradizendo, ele que gosta muito desse papo de, ai, tem que pensar, né, um ser humano, esqueceu pro jogo de sábado, né? Falou, Lucumi, estreia na lateral direita, pô, se vira, né? Então, assim, jogo ruim, cara, jogo ruim. Acho que a única coisa que dá pra gente salvar desse jogo foi o Manuel, seguro. E é, até anotei isso aqui. Acho que só isso. De resto, cara, muito ruim, todo mundo muito mal. Boa, Guigão, sempre muito, muito imparcial, ou nem tanto, nas análises, o nosso Guilherme Fernandes, um dos melhores e maiores analistas da mídia independente tricolor. Agora eu passo para ela, dona Gabi. Gabi, o que, que você achou do Campeonato Carioca como um todo? É difícil analisar só as duas últimas partidas, né, que a gente foi eliminado, mas o que, que você achou do Campeonato Carioca como um todo e qual é o prognóstico que você faz para o ano do Fluminense? E aí? Olha, prognóstico para o ano complicado. Se eu não, eu vou falar aqui que eu quero título todos que a gente vai disputar. Mas eu acho que a gente até começou relativamente bem, né? Quando a gente estava com os meninos, viemos ali um bom tempo invicto e tal, né? Só teve inicialmente aquele empate para o Volta Redonda. E quando o titular estreou contra o Bangu, né? Que foi até uma novidade, né? A gente achou que a estreia seria só no Maracanã e voltou a maioria dos jogadores ali naquele jogo, eu achei que a gente ia, nossa, a galera voltou empolgada, esse carioca dar pra gente também, mas ainda não tinha aquela ambição de ser campeão carioca, porque eu falei assim, cara, meu foco agora é na Recopa, né, então vamos se preparar pra Recopa e dane-se o carioca. Só que aí eu acho que a minha cabeça de muitos tricolores mudaram, né, porque depois que a gente foi campeão da Recopa, eu falei, agora dá o carioca, agora eu quero o carioca também, né, em cima do Flamengo e tal, tentando aquele gostinho. Mas como eu falei, eu acho que a gente fez um jogo contra o Botafogo muito abaixo, né? Vinha essa questão dessa zica aí de não ganhar clássicos desde o ano passado, depois que a gente foi campeão em cima do Flamengo. Então, isso começou naquele jogo do Botafogo a me preocupar, porque talvez se a gente não tivesse entrado de salto alto, não tivesse feito tantos testes... Aí, Gabi. Aí, viu? Uma ajuda, uma colinha aí. Eu lembrei que tava aqui, ó, 5 empates, 6 derrotas, 6 gols marcados, 17 sofridos, e o Fernando Diniz não gostou muito dessa coisa da imprensa trazer, né? A coisa de 11 clássicos, agora 13, né? Sem vitória. Sim. Desculpa te interromper. Mas eu acho que essa questão do Diniz com a imprensa também é um pouco até desgastante, né? Ele tá igual o Abel Ferreira lá do Palmeiras, porque a função da imprensa é justamente essa, é trazer informação, é trazer estatística e tal. Então, assim, ele ficar questionando isso ou batendo de frente também não vai resolver muita coisa. Eu acho que cria-se um clima entre torcida, entre imprensa e clube desnecessário, né? Porque a fala dele, infeliz de falar de falsos torcedores, muita gente se sentiu ofendida com isso, né? Muitos torcedores. E eu até vi um vídeo, não sei se de quem agora, mas falando que, tipo, quem é falso torcedor, né? A gente que tá ali todo jogo apoiando, incentivando, que compra ingresso, ou eles que muitas das vezes estão dentro dos clubes, de modo geral, né? Digo, jogadores e técnicos, não necessariamente eles por dinheiro, né? Que se chegar alguém oferecendo mais, vai pegar e vai meter o pé. Então, assim, acho, eu entendi o recado do Diniz, mas acho que ele foi infeliz nessa colocação dele, porque ele generalizou muito e parte da torcida se sentiu desrespeitada, ofendida, enfim, eu acho que dentro das suas razões. Acho que agora, em vez deles se preocuparem, né, com essa questão de números e estatísticas, que é uma realidade, né? A gente está assim há 13 jogos sem ser clássicos, e a gente quer, acho que para mim, assim, um clássico, um jogo contra o Flamengo, principalmente, é tão importante quanto uma final, né? Eu tenho tanta gana de querer vencer, cara, se eu for jogar, sei lá, dominó com um flamenguista, eu quero vencer, sabe? Então, acho que eles têm que ter esse pensamento também. E para mim ficou muito claro que, nas declarações do Diniz, do André, do Marcelo, que existe uma soberba ali com a conquista da Libertadores, que, com a conquista da Recopa. E sim, a gente é campeão, atual campeão, mas acho que é uma página virada, né? 2023 agora tem que ficar fazendo parte da nossa história e a gente começar
a pensar em 2024. Então, como eu falei inicialmente, acho que esses dias aí a gente vai sofrer sem jogos do Fluminense, porque para mim é uma lástima ficar sem ver o Fluminense. Mas eu acho que vai ser muito bom para a gente se preparar e pensar em próximos títulos, né? Libertadores, Brasileirão, Copa do Brasil, enfim, a gente tem muito campeonato ainda pela frente. A gente não pode estagnar na Recopa, né? Eu acho que a galera aí, a geração, principalmente Mirim, está acostumada agora a ganhar títulos. Então a gente tem que continuar esse legado aí ao longo de 2024. É verdade, Gabi, excelente análise, muito boa análise mesmo, concordo com tudo que você falou. Deixa eu ler aqui uma galera antes de passar. Aliás, antes de ler a galera, passar pro Guigão, para ele poder falar, ele falou um pouquinho, né? Deixar ele falar, já que a Gabi falou sobre o tema, sobre a questão das entrevistas do Diniz. O André também falou uma parada, essa coisa de sempre você ter aquele tom bélico, né? Na hora de lidar com a imprensa, nas últimas entrevistas, o Fernando Diniz, infelizmente, tem adotado essa postura. E tem uma novidade, né, Guigão? O Mário Bittencourt parece que fez até um papel minha ali. Culpa, né? Não, eu ia falar minha culpa, mas eu não acho que seja minha culpa, não. Eu até ia falar isso aí. Mas ele fez um papel meio que de bombeiro, né? Porque depois lá do sorteio, antes, enfim, lá por ocasião do sorteio no dia de ontem, dos grupos da Libertadores da América, ele falou que sim, tem coisas erradas, ele falou que existem coisas certas, ele sabe quais são, e tem coisas erradas que necessitam que sejam mudadas. Então, acho que ele teve até muito mais consciência nesse momento de, não vou nem dizer crise, né? Mas de instabilidade, nesse momento de instabilidade, ele teve uma palavra um pouco mais apaziguadora, né, Guigão? Sim, cara, o Mário foi muito bem, né? Diferente do André e do Fernando Diniz, né? Eu concordo com a Gabi na fala dela sobre os jogadores estarem soberbos, né? O próprio Fernando Diniz. Assim, existe, acho, por parte deles, né? Tanto a comissão técnica quanto o grupo de jogadores, meio que uma sensação de zeramos o game, né? Tipo assim, né? Chegou na fase final do jogo, zerou o jogo, né? E não é assim. Porra, como a Gabi falou, tá lá no belíssimo Museu do Fluminense, a Libertadores, tão sonhada. Porra, seremos eternamente gratos, mas não quer dizer que isso dá salvo conduto para o Fernando Diniz e para os jogadores agirem da forma que quiserem, né? Para o Fernando Diniz fazer o Fluminense de laboratório, os jogadores, né, darem respostas atravessadas em coletivas, em entrevistas pós-jogo, discutirem com o torcedor na arquibancada, né, algo que aconteceu no primeiro jogo. Felipe Melo e o Ganso bateram boca ali com torcedores que estavam ali no setor colado do banco, né? Os torcedores estavam ali se manifestando contra a atuação do time e contra as mexidas do Fernando Diniz. Então, assim, espero que o presidente Mário, né, e o Fred, Paulo Gione, tenham feito ali o papel de segurarem as rédeas, né, de dar aquela cobrança palavra. Cobrança, exatamente. Para que isso não se repita, porque o maior patrimônio do Fluminense Futebol Clube não é Libertadores, não é Mundial, não é CT, não é Laranjeiras, é a torcida do Fluminense. Então, é isso. A torcida é soberana, tem que ser respeitada, obviamente, né? Isso não dá salvo conduto também para a torcida. Porra, cometer crimes, né? Algo assim do tipo. Lógico. Não é isso que eu estou falando, mas torcedor, enquanto está dentro do estádio, pagou ingresso, não cometendo crimes, né? Como eu falei anteriormente, porra, tem total direito de protestar e se manifestar da forma que quiser. E com relação ao São Fernando Diniz, só para fechar, sobre essa questão de falsos tricolores, né? Pô, sim, eu acho que o Fernando Diniz, ele tinha que vir a público pedir desculpa, perdão ao torcedor do Fluminense. Se tem uma torcida que apoiou o Fernando Diniz durante toda a carreira dele, até o Fernando Diniz em outros clubes, foi a torcida do Fluminense, entendeu? Ele não teve esse carinho, esse acolhimento por parte de nenhuma torcida no país. Pelo contrário, né? As outras torcidas esperavam o primeiro deslize do Fernando para crucificar criticá-lo, ele, taxar de fracassado, isso e aquilo. E a torcida do Fluminense sempre esteve ali estendendo a mão, né? Então, assim, muito feio o que o Fernando Diniz fez. Perfeito. Né? Que ele entenda, né, que ele está na história do Fluminense, mas ele entenda que nada, nem ele, nem nenhum jogador, nenhum dirigente está acima
da instituição Fluminense Futebol Clube. É isso, gabarito, Guigão. Deixa eu ler aqui a galera, antes de passar mais uma pautinha aí pra vocês. Luciano e Lu, conhece o futebol mequetrefe que estamos jogando? Nenhum grupo seria fácil. Me amarrei no mequetrefe. Pra classificar, vão ter que fazer uma intervenção no time. É isso que o Guigão acabou de falar. A gente espera que a diretoria tenha feito essa intervenção. O Manuel Melquiades, ou Melquides, na verdade. Boa noite. Qual a dificuldade do Perninha em usar jogadores jovens nesse time do Fluminense? É verdade, meu camarada. Tá aqui o Matheus Frigols, ou Frigols, Frigols. Eu acho que a Gabi é uma das melhores influenciadoras do Flu na atualidade. Sabe demais. É verdade, cara. Tô aqui atestando ao vivo que ela sabe muito. Tá aqui o Junior Topete, que é membro aqui do Netflix. Boa noite, Vitor Costa e amigos. Fluminense tem obrigação de se classificar em primeiro lugar. Esse é do time Guigão, hein? Primeiro lugar, saudações tricolores da Bahia. Um beijo pra belíssima Bahia, pra todo mundo aí. Tá aqui o Fernando Ventura Júnior, que mandou um superchat. Muito obrigado, meu camarada. Aliás, estamos com 400 e quase 480 pessoas ao vivo. Você que tá chegando aí agora, deixa aquele like. Não custa nada pra você e ajuda a gente pra caramba. Quer ter seu comentário direto na tela? Manda o superchat, como o Fernando Ventura Júnior. Na Libertadores de 2023, nossos adversários... dessa fase, né? Acho que isso que ele quis dizer, da fase de grupos, terminaram em terceiro. Colo-Colo, quarto, Alianza e Cerro Porteño. Informando nosso Fernando Ventura. Tá aqui o Luiz Cláudio Pizzino. Boa noite. A prioridade para o primeiro trimestre era a conquista da Recopa. Concordo pra caramba com o amigo, é verdade. Esses dias de intertemporada serão importantíssimos para recolocar o time nos eixos, rumo ao bi da Liberta. É isso, meu camarada. Tá aqui mais uma do Matheus. É isso, Gabi. O Flu não estreou em 2024. Não achei o último Fla-Flu essa tragédia, não. Mas esperamos mais no dia 4 contra o Aliança. Aliás, vamos falar já já. Esse é o nosso próximo tema. E para fechar, Abdon Dimas, já que eu dei um prognóstico para Gabi e para o Guigão, tá aqui o Abdon também, mandou. Prognóstico é simples, colocar jogadores certos, ó, Guigão, olha a análise desse amigo. Colocar jogadores certos e, logicamente, fazer as mudanças de alguns jogadores que já estão se aposentando. Casos, por exemplo, de Felipe Melo, Ganso e de alguns que não estão tecnicamente rendendo nada, como Thiago Santos e Guga, que é uma Avenida, Lima e Cano. Tá aí a opinião do amigo que meteu uma mistura de Keno e Cano, Cano com K, gostei. Olha aqui, começa com você então pela ordem, dona Gabi. Fala um pouquinho agora de Libertadores, né? Chega de Campeonato Carioca, ficou para trás, a gente já tá eliminado mesmo, Fluminense que vai ter, Guigão fez as contas aí, 18, né? 17, 18 dias. Por aí, pouco mais de 15 dias, Fluminense que reestreia, galera, nesse ano, somente no dia 2, 3 ou 4 contra o Alianza Lima, lá no Peru, lá em Lima, pela estreia da Copa Libertadores da América, 9, 10 ou 11 pelo Campeonato Brasileiro. Tem até uma artezinha aqui, ó, enquanto eu pergunto para a Gabi, ela pode ir até já dando a opinião dela. Gabi, fase de grupos, você falou que achou bacana. O que é que você espera dessa fase de grupos? O que é que você espera do nosso tricolor na Libertadores? Você espera uma liberta mais difícil, mais fácil, mais complicada, mais... Enfim, pode falar que eu vou botando na tela aqui. Ó, se a gente for comparar em relação ao ano passado, a fase de grupos, ela tá muito melhor, né? A gente caiu no grupo da morte, a gente pegou altitude, né? A gente tava com calendário... Exato, e assim, a gente tava com um calendário muito apertado naquele... período, e graças a Deus a gente estava jogando em alto nível, que deu para segurar ali as pontas, e mesmo assim no final a gente chegou precisando de um resultado de River e The Strong, se eu não me engano, que a gente jogou com o Sport Cristal no Maracanã. Então assim, isso. Mesmo assim a gente conseguiu, dentro desse grupo e dentro de todas as dificuldades em 2023, um bom resultado ali na fase de grupos. Eu acho que, teoricamente, diante desses adversários que a gente tem para esse ano, como eu falei, não é querendo ser soberba, mas eu acho que a gente tem grandes chances, sim, de terminar como primeiro colocado do grupo. E também acho que o Fluminense é o grande favorito do grupo, né? Então, a expectativa é que a gente consiga, de fato, mesmo conquistar mais essa Libertadores, né? Porque... Tem alguém querendo aparecer aí, hein, Gabi? Felipe Melo. Tem alguém querendo aparecer aí. Eu vou passar pro Guigão, pra você dar atenção aí. Daqui a pouco você fala de novo. Guigão, e você, meu camarada? O que achaste desse grupo? Eu já sei, mas a galera de casa quer saber a opinião sempre importante de Guilherme Fernandes. E o prognóstico aí pra primeira fase. 18 pontos, você falou? 16? Não me lembro agora. 16, né?
Cara, com a visão otimista de torcedor, né, fanático, pô, eu acho muito possível fazer 18 pontos nesse grupo. Eu não acharia nada de anormal, não seria, ó, né, o Fluminense nem precisaria, né, jogar o melhor futebol que já jogou sob o comando do Fernando Diniz para ganhar os 6 jogos, mas ser um pouco mais pé no chão, talvez uns 16 pontos, um empate contra o Colo-Colo lá no Chile. Mas, de resto, eu não vejo o Fluminense tendo dificuldade alguma, né, contra os adversários. O Fluminense foi agraciado dessa vez, né, como a Gabi falou. Porra, 2021, o Fluminense pegou o River, aí pegou Júnior Barranquilla e Santa Fé, se eu não me engano. Aí, ano passado, foi o River de Strongest e o Sport Cristal. Então, assim, dessa vez, o sorteio foi bondoso com o Fluminense e, obviamente, né, contando que o Fluminense, esse prognóstico aí de 16 a 18 pontos, é com o Fluminense retomando o futebol que já jogou, né? Jogando, que tá jogando hoje, pô, meu amigo. É cenário devastador, como diria a Vilela, né? Mas acho que o Fluminense tem tudo para, inclusive, fazer a primeira campanha geral, né, da Libertadores, o que é muito importante, né, de suma importância você ser primeiro geral na Libertadores, porque a gente viu a força do Maracanã, então decidir todos os jogos em casa seria um trunfo aí pra gente buscar o bicampeonato da América dia 30 de novembro, lá no Monumental de Nunes, na Argentina. Boa, Guigaço! E aí eu passo para a Gabi agora uma... Não chega a ser... Claro, obviamente, que eu vou falar aqui não é nenhuma novidade, mas há muito tempo que você não via, pelo menos a gente não via algum membro da diretoria do Fluminense. Por ocasião ontem também do sorteio da Libertadores, o Fred tocou num assunto polêmico chamado Thiago Silva, dona Gabi. Ele falou que o presidente vem falando assim semanalmente com o nosso Thiago Silva, e que as portas estão sempre escancaradas no Fluminense para ele. É um assunto que me irrita um pouco, eu vou ser sincero com a amiga e com os amigos de casa também. Opa, dona Gabi, caiu, vai você. Ah, não, voltou. E é um assunto que me irrita um pouco pela morosidade, pela repetição, a gente sabe, irrita boa parte do Fluminense, mas neste momento, com a saída do Nino, eu acho que seria interessante a chegada do Thiago Silva. O que, que você achou dessa declaração aí do Fred, e se você acha que esse assunto será resolvido no futuro próximo, Gabi? Qual a sua sensação? Olha, essa história já está no 10º capítulo, né, eu acho. Mas eu inicialmente queria muito a vinda dele para o Fluminense. Gosto dele de graça, né? É tricolor e tudo mais. E aí depois eu fui me desgastando, acho que como grande parte da torcida do Fluminense, essa história foi dando um pouco no saco, sabe? Tipo, o Marcelo não teve nada disso, falou que ia vir, veio e acabou. Não gerou expectativa, não gerou ansiedade e tal. É um jogador que a gente sabe que já tá carregando o peso da idade também nas costas, né? E pra zaga, que é pro estilo de jogo, assim, teoricamente, eu acho uma posição que a idade não favorece muito, apesar da gente ver que o Felipe Melo não leva muito isso em consideração, né? Eu acho que o Felipe Melo é muito melhor na zaga do que na posição dele de origem. Mas, diante do cenário que a gente tem com os zagueiros atuais, que eu falei assim, nossa, por que tanto zagueiro? E aí, do nada, a gente não tem nenhum zagueiro, né? Foi uma coisa de doido, assim. Então, eu acho que, de certa forma, ele ainda seria muito bem-vindo para compor o elenco, né? Eu acho que ele super encaixaria, teria uma prioridade. E, assim, infelizmente, a gente ainda sofre com a saída do Nino, né? Porque a gente não encontrou ninguém que fizesse pelo menos metade do que o Nino fazia e passasse essa segurança para a torcida. Eu gostei muito do Manuel também, mas me surpreendeu, inclusive, pelo tempo que ele está sem jogar, né? Questão de entrosamento com o time e tudo mais. Mas ele ainda não me passa essa total confiança e segurança que o Nino me passava. Num contra-ataque adversário, eu falasse, não, calma, tá tranquilo. O Nino vai chegar na bola, e o Nino chegava e ele era certeiro ali no corte que ele dava, enfim, para tirar a bola. Então, diante desse cenário atual, eu acho que o Thiago Silva ainda seria muito bem-vindo, mas não estou na expectativa, não acho que ele vai querer vir para o Fluminense, não, porque, enfim, tem questão de família, os filhos lá fora, a gente sabe, entende que o nosso país não tem uma segurança como alguém que mora na Europa há muito tempo está acostumado, enfim, existem N fatores
que talvez faça com que ele queira continuar lá e aceite, de repente, passar pelas situações que ele está passando lá no Chelsea também, né? Valeu, Gabi, os amigos, digamos, os amigos sempre atentos, nossos amigos sensacionais do chat estão atentos e mandaram aí os horários, já saíram os horários da primeira fase, datas e também os horários. Professor Dedé, que é membro aqui do Netflix, André Vitor, Alianza Lima e Flu, quarta-feira, portanto, dia 3/4, 9:30 PM, depois do segundo jogo, segundo o nosso professor Dedé, Flu e Colo-Colo, uma terça-feira, 9:00 PM. Muito obrigado, meu camarada, mas qualquer atualização você manda aí para nós, que saiu enquanto a gente estava fazendo a nossa live. Guigão, me fala uma parada, tá preparado aí para uma possível zaga formada por TSs? E aí, Guigão, o que você... TS1 e TS2, o que você está achando dessa parada? Vem, não vem? E aí? Cara, eu acho assim, que o Thiago Silva, ele volta... Mas volta nesse meio de temporada somente se, tipo assim, não aparecer algo melhor. Eu concordo com a Gabi, eu acho que Sim. a prioridade dele é continuar na Europa, né? Acho que ele está esperando algum outro nosso engenharia Silva, né? O reconstrutor Thiago Silva, saiu aquele papo dele que queria reconstruir o Chelsea. De repente ele está esperando uma outra proposta para reconstruir outro clube. Eu, sinceramente, Sim. assim, quero muito que ele volte, porque, assim... como a Gabi falou, o Nino faz muita falta, e mesmo o Nino sendo mais novo, o Thiago Silva ainda é mais jogador que ele, né? Apesar da idade. Então, assim, seria uma substituição, pô, cairia como uma luva no time do Fluminense o retorno do Thiago Silva. Concordo. Mas a gente não pode ficar refém, né? Eu acho que o Fluminense pecou muito nesse início de temporada em trazer só o Antônio Carlos para a zaga, né? Tinha outras opções, mas nenhuma muito, digamos assim, confiável, né? Tanto que o Thiago Santos acabou virando um dos principais zagueiros por falta de opção. O Antônio Carlos jogou início de temporada, mas não teve prosseguimento. O David Braz, né, foi meio que afastado ali, está treinando separado, né, está até em vias de ir para o esporte, né, vai. O Felipe Andrade acabou que virou volante, né? Outro que a gente tinha uma expectativa, acabou virando volante. Cadê esse? Não joga mais. Então, assim, o próprio Luan Freitas começou jogando, foi emprestado para o Paysandu. Então, acabou que o Fluminense ficou desguarnecido, né? Reforçou muito bem o elenco, mas faltou a atenção para a zaga, né? A gente falou, né, desde o início da temporada, que, assim, o Antônio Carlos para compor o elenco, ok, seria uma coisa. Mas para substituir o Nino, não teria a menor condição do Fluminense, pecou nisso. Acho muito acreditando nesse retorno já do Thiago Silva, mas, cara, a gente não pode ficar eternamente, né, preso a isso. Na questão do Thiago Silva. O Fluminense tem que reforçar a zaga. Se o Thiago Silva voltar, pô, excelente. Se não voltar também, é vida que segue, né? Igão, vamos lá. Quem tem 6 zagueiros tem 5. Quem tem 5 tem 4. Quem tem 4, 3, 2, 1, então, tá complicado, né? A gente tá, caiu aí, exatamente, na matemática do Mário Bittencourt. Deixa eu aqui só apagar os comentários aqui, que tem uma galera que tá mandando comentário. Você que tá chegando aí agora, tá com audiência bacana, deixa o seu like, faça a inscrição no canal e, se puder, seja membro. É baratinho, você vai ter uma série de vantagens. Tá aqui o Almir Rabelo, já está marcado. Ah, tá, 3/9, a gente leu aqui. 3/9 e meia, melhor dizendo. 3/9, nada, 3/4. Fernando Ventura Júnior, eu não conhecia Gabi Luvem. E acredito, Pique, pela pronúncia, seja descendente de alemãos, ou alemães, no caso, e austríacos. E aí, Gabi, tira a dúvida do amigo ou nenhum nem outro? Nenhum nem outro. O sobrenome é francês. Ah, é francês. Eu botei inglês... ou francês nessa linha, eu cheguei mais perto. Tá aqui o Rodrigo Martins, pelo que Marquinhos apresentou jogando na ponta, já é uma opção a começar jogando a liberta com o Ares pela esquerda. É uma pergunta, Guigão, e aí, Guigão, o que você acha? Marquinhos pode ser uma opção na... Deu para ter ideia, Guigão? Você falou que não deu muito para ter ideia, né, cara? Você acha que o Marquinhos pode ser um player, na acepção da palavra, importante ao longo da temporada? É um cara que você acha que vai poder entrar e vai poder ser decisivo? Ou a gente precisa observar mais? Cara, a gente precisa observar mais. O Marquinhos não é um jogador ruim, mas eu também não vejo ele assumindo, pelo menos não por enquanto, esse protagonismo. Uhum. Eu acho que esse jogador
no momento seria muito mais ali o Douglas Costa, ou o próprio Terans, né? Porque assim, pergunto novamente, né? Cadê o Terans? O que o Terans fez, né? Pô, ele arranhou o carro do Diniz, deu uma batida ali, saindo calma, do CD, calma. Pô, riscou o carro do Diniz, porque não é possível, né? O Terans não joga. A maior contratação, a contratação mais cara da gestão, não entra em campo. Nossa, quando o Terans! Quando entra, minuto picotado, né? Fora de posição. Então, assim, ele não tá... não estava bem fisicamente também, né? Mas, assim, o jogador ele precisa ir jogando para recuperar a forma física também, né? Não é só no treinamento. Então, perfeito. Gostaria de ver mais Davi Terans, né? E sobre o Marquinhos, acho que tem um potencial, mas no momento Sim. não vejo, né, como pronto já para assumir essa bronca aí. E você, dona Gabi, desses reforços que chegaram, qual que te empolga mais? Qual que você acha que vai ajudar mais aí na sequência do ano e na Copa Libertadores da América? Douglas Costa, Terans, Marquinhos, ou Lucumi, não sei como é que pronuncia. E aí, dona Gabi? Cara, eu acho que o Douglas Costa também. Inicialmente eu não gostei muito da contratação dele, não, mas dos reforços aí que tiveram alguma oportunidade em campo, ele foi o que melhor demonstrou que está disposto a entregar algo. Foi um jogador que, quando entrou, ele mudou um pouco o cenário do jogo, né? E deu aquela empolgação de, tipo assim, caramba, né? Ele veio pra brigar. Agora, o Terans, eu acho que... Até o Marquinhos, né? Não deu pra gente ver muita coisa, assim. O Renato Augusto, eu ainda acho muito perdido. Foi uma contratação que eu gostei. Mas ainda acho que ele não se encontrou nesse estilo de jogo do Diniz. Enfim, também questão de posição ou algo do tipo ali. Eu vejo ele muito perdido, inclusive no primeiro jogo falaram, ele tá perdido porque tá jogando com ganso. E no segundo jogo eu também achei ele perdido e ele não tava jogando com ganso. Então, assim, eu acho que ainda falta essa questão mesmo dele se encaixar no que o Diniz tá querendo tirar dele ali. E eu acho que é um jogador que tem potencial, mas não se encontrou. Então, para mim, de todos esses, o Douglas Costa, infelizmente tá lesionado, né, mas volte logo. Para a gente continuar tendo essa expectativa de contar com ele até mesmo no time titular, né? Boa, Gabi. Já passo para o próximo amigo, mas antes de passar pelo próximo amigo, Guigão, Gabi, galera de casa, uma notícia aqui do perfil da Central. Vamos lá. Central Fluminense, perfil deles no Twitter, atual X, dando conta do seguinte. Alex Viveiros, sócio de um dos empresários do Ares, disse hoje em entrevista a uma TV da Turquia, não vou me arriscar ali aqui porque é bastante complicado, que o Galatasaray e o Sevilla fizeram propostas pelo colombiano John Arias, ou seja, John Arias aí com essas propostas. Em novembro do ano passado, informa aí a Central Fluminense, Viveiros disse que clubes da França e da Inglaterra estavam interessados no jogador. Coisa que eu acho, Guigão, me ajuda aí que minha memória é péssima para essas paradas. Coisa que eu acho que não, acabou não se confirmando. Então eu quero saber de você, começo com você, Guigão. Arias vai ser sondado, vai ser procurado, mas eu acho que o Fluminense fez um adendo salarial há pouco tempo, né? Não sei nem se foi uma extensão contratual, mas um adendo salarial, um aumento de salário significativo importante. Eu acho que ele está feliz no Fluminense e eu acho que o Fluminense tem que fazer tudo para mantê-lo, né, Guigão? Cara, com certeza. O John Arias terminou como principal e começou também sendo o principal jogador do Fluminense na temporada. Foi essencial no título da Recopa. Cara, o Fluminense pode nem pensar em perder o Arias nessa temporada. Talvez, o ideal seria perder em momento nenhum, né? Mas a gente sabe que o jogador tem a vontade de ir para a Europa, mas, tipo assim, que isso seja algo para, de repente, no final do ano, né? Ou depois do Super Mundial, né? Isso, eu poderia tentar esse acordo também, mas, cara, vejo com péssimos olhos essa informação aí. Eu já sabia, mais ou menos, que tinha algo... É sobre o Benfica viria forte no meio da temporada, essa questão aí do Sevilla e do Fenerbahçe? Sevilla e Galatasaray, tem que voltar eu acho que é Galatasaray, Galatasaray e Sevilla. Inclusive, Guigão, só para enriquecer a tua fala e depois também para passar para Gabi, a informação é do Deportes Sin Tapujos, é um programa esportivo colombiano, salvo engano, se a galera souber aí, mas eu acho que é colombiano pelo
pela aparência aqui, parece um canal colombiano. Então, e o Viveiros, detalhe, né, Guigão? Você que é mais novo, Gabi, mais nova também do que eu. Viveiros, bastante, vocês. É, Viveiros que jogou no Fluminense. Era um. Foi um. Viveiros, se não me engano, pô, você lembra do Viveiros, Guigão? Chegou a pegar o. Lembrando, eu, tipo assim, já vi algumas matérias. Já viu, né? Se eu não me engano, ali final. Acho que início dos anos 2000, salvo engano, Guigão. Acho que início dos anos 2000, o Viveiros era ali um volante do Fluminense. Gabi, perder o Arias nesse momento ou em qualquer momento seria trágico, né, Gabi? Devastador, roubando a fala aí do Vilela, igual o Guilherme. Gente, assim, eu nem cogito ver o Fluminense hoje sem o Arias. Ele, para mim, em 2024, foi o único jogador que voltou de fato e entendeu que o ano começou. Né, a gente falou que o Manuel foi uma surpresa no jogo contra o Flamengo. O Arias não foi novidade, né? Ele entregou tudo como a gente sempre espera dele. Então, assim, eu acho que ele já é o que pode influenciar para uma saída do Arias, além desse desejo dele de jogar na Europa, é justamente a idade dele, né? Ele já está 26 anos, se eu não me engano, enfim. Daqui a pouco é um jogador considerado velho, né, para o mercado europeu. Então, eu acho que isso também pode implicar, porque ele deve ter isso em mente, né? E juntando a questão da idade com o sonho de jogar lá fora, ele pode falar, não, acho que esse é o meu momento, o time que está querendo me contratar é um time bom, né? Diferente, acho que do time que o Nino foi, que também estava querendo ele há um tempo atrás, ele perderia um pouco de visibilidade, ele perderia um espaço. É, como saiu também de ir para o Flamengo, jamais acho que o Arias faria isso, né? Não, você vê pelo jeito dele que ele se demonstra ser dentro do Fluminense, não acho que ele se trocaria por dinheiro, se venderia. Então, o que me preocupa também, não vejo essa notícia com bons olhos, e me preocupa muito essa questão do sonho dele, da idade dele, de fato, chegar aí no meio do ano e dar um adeusinho pra gente. Eu confesso que eu vou chorar muito se isso acontecer. Vai ser complicado. Tem uma mensagem aqui que é para você, dona Gabi. Olha só, a Gabi sair gritando do Maracanã sábado, Copa Toyota não é Mundial. Mensagem do Carlos Vitor Peça. E depois que vi que você estava fazendo uma live. Aí já era, né, irmão? Pediu desculpas aí pro nosso Carlos, Gabi. Não foi uma live, era um vídeo e gerou meme, né? Porque eu sou expressiva. E aí, na hora que ele gritou no meu ouvido, eu fiz assim, ó, meu Deus, o que que tá acontecendo? E aí, a minha amiga que tava filmando, ela, cara, eu vou botar isso no corte dos bastidores, porque ficou muito bom e tal. Mas foi um susto, viu, Carlos? Ele gritou dentro do meu ouvido, gente. Que isso. É a empolgação do momento. Tá aqui o nosso Luciano Melo, que é membro aqui do Netflix. Faça como Luciano Melo, seja membro do Netflix. É baratinho, você vai ter uma série de vantagens. Boa noite, Vitão e convidados. Manda um abraço. Um abraço para Maricá. Ah, prazível, Guigão, Maricá. Não existe um grupo fácil, mas temos que jogar com seriedade para nos mantermos no topo. Um beijo para a belíssima Maricá. Belas praias, bela orla. Tá aqui o nosso André Vitor, que é membro, professor Dedé, membro do Netflix. Boa noite, Tricolores. Achei que estava otimista, mas o Guilherme me superou. Guilherme, ele não tá, Guilherme não é só otimista. Guilherme, ele está cobrando, na verdade, os pontos. Ele não está. Ele não está torcendo. Pô, vamos ser sinceros, ele não está torcendo, né, pelos pontos. Ele está cobrando os pontos, né, Guilherme? Não, vamos ser sinceros, né, gente? O Fluminense é atual campeão da América. Pegar um grupo desse, baba. Ah, tradicional. Pô, gente, pelo amor de Deus. Mas tá aqui, assim, pô, tem falo, a menor condição do Fluminense não avançar nesse grupo, e muito bem, pontuando, pô, de 15 para cima. De 15 pontos para cima. É isso, Guigão, é recorde. Miriam Dias, Thiago Silva chegaria para ser titular e faixa. Faria uma tremenda dupla com o Manuel. A galera tá empolgada com o Manuel. Né? Lembrando que o Manuel. Não, o perigo não é ele fazer dupla com o Manuel. Qual o perigo? O Fernando Diniz querer colocar ele junto com o Felipe Melo, né? O Felipe Melo tá muito bem, ele sabe, mas, pô, já tá na idade, né? Aí seriam dois quarentões da zaga do Fluminense, meu amigo. Aí, pô, coitado dos laterais, né? Guigão, Gabi e galera de casa, eu fiz um tweet quando o Marquinhos foi contratado pelo Fluminense, ou surgiu o rumor, né? Ele tava na seleção com o JK, eu fiz um tweet dando uma zoada, falando o seguinte, ó, fica tranquilo, o Diniz vai chegar aqui, vai mandar você fazer uma lateral, vai sugerir uma lateral esquerda, uma lateral direita, fica tranquilo, não é demais não. E não é que ele fez a tal da lateral, cara, ele fez a lateral, ele cumpriu a promessa. Tá aqui, Rodrigo Martins, Manuel vai evoluir ainda na temporada, creio que no fim de abril estará 100%. Tá aqui o Felipe Silva, se Thiago Silva não vier até o final do semestre,
creio que não venha mais. Eu acho que é mais ou menos isso mesmo. A gente está falando isso há tanto tempo também, né? E para fechar, se duvidar, o Nino... se duvidar, o Nino volta antes do Thiago Silva, tá certo. Pô, se eu fosse o Nino, se eu fosse o empresário do Nino, porra, era o momento, né? Pô, com um empréstimo, dar um migué lá, é? Negócio da guerra. Com frio, né? Não, porra, menos 40 graus na Rússia, né? Dá um migué, pô, qualquer parada. O Nino, ele deu um mole muito grande, né? Lógico, questão financeira e tal, mas, sim, pô... É, planejamento de carreira, pô, ele se escondeu totalmente. Ah, sim, né? Já perdeu vaga na seleção brasileira. Assim, pô, é um excelente zagueiro, né, cara? Pô, é até triste o cara com a identificação que ele tem pelo Fluminense. A gente vê, óbvio, foi uma opção, como eu falei anteriormente, mas, pô, sim, o Nino tem futebol para jogar em lugar muito melhor, né? Malandro foi John Arias, que de repente aí vai. Pô, se ele cai no Sevilha, meu amigo. Se ele cai no Sevilha, é muito provável que uma temporadinha ali, meia temporada, ele pula direto para a Premier League. É verdade. É, você tem toda a razão. Olha aqui, o Gabi, parece que começou o famoso trash talk. Aliás, na verdade, bem cedo, né? O Vidal, que jogava no Flamengo, Vidal, que vamos combinar, é calvo, né? Ele é careca, assim como eu. Mas ele deixa aqui aquela meiuca. Só que eu acho que eu vou lançar essa aqui. Você acha? Eu meti um Vidalzinho aqui, um negócio aqui no meio. Porque eu tenho, aqui no meio tem cabelo. O Vidal tá igual o futebol dele nos últimos anos. Né? O que você fala, né? Bem falhado, né? Bem falhado. Ô, Gabi, o Vidal meteu essa aqui. Ih, meteu essa? Falou o seguinte. Conheço muitos jogadores do Flu. Citou Douglas Costa, citou Renato Augusto, citou Marcelo. E aí, cara, ele lançou o seguinte. Eu quero ver o Marcelo correr com o Zavala, acho que é Zavala o nome de um, e o outro é Bolados, o Zavala, ou Zavala, como queiram, e Bolados. Olha aqui, o nosso Vidal não pode falar muito de intensidade física também não, né, dona Gabi? Tá falando do Marcelo, mas ele também não pode falar muito de intensidade física não. O que você espera desse confronto de veteras? Gente, quem é Vidal na fila do pão? Quem? Ah, pelo amor de Deus, gente, ele vai falar de Marcelo, sério? Não dá pra acreditar numa coisa dessa. Eu acho que isso não tem nem argumentação. Mas por um lado é bom, porque aí a gente bota esse videozinho lá no vestiário, mostra que aqui é o Marcelo, ó. E assim, se a gente não tem Marcelo, a gente tem Diego Barbosa que corre pra caramba ali também, entendeu? Então, assim, acho que o Vidal foi infeliz aí nessa colocação a partir do momento que vocês me falaram. Ele é falhado, entendeu? Ele tá querendo mídia. E não cabe a nós, tricolores, ou o Marcelo dar essa mídiazinha pra ele, porque, olha, é desnecessário. Boa, Gabi. E você, Guigão, e esse trash talk aí do nome do Vidal? Esperado, né? Porque o Vidal, ele é dessas fanfarronices, né, Guigão? Eu acho que foi muito mais no tom de brincadeira, eu acho que ele é amigo do Marcelo, mas, pô, bobear, ele falou que quer ver ele, né? Provavelmente ele vai vir do banco, né? Se bobear, ele não vai ser nem titular do Colo-Colo, né? É isso que se fala. Vai ter esse detalhe. Olha aqui, deixa eu separar uma aqui, eu separei algumas interessantes. Fluminense, Guigão, emprestou o nosso possante Gustavo Apes para o Nova Iguaçu até o final do ano. Pô, ô Guigão, bem bolado, né? Vai o Gustavo Apes e vem o Iago, talvez? E aí, o que, que você acha? Acha que de repente teria chance do nosso Iago? Fluminense pode agora, brincadeiras à parte, Fluminense pode requerer a volta do Iago a qualquer momento dentro do contrato. Guigão, o que você espera aí pro planejamento do Fluminense nessas saídas e chegadas aí dos jovens? Olha, começar pelo final, né? Pelo Iago, sim, que o Fluminense não peça ele de volta agora, né? Porque ele tem uma missão. Tem uma missão. Ele tem uma missão, né? Antes de voltar ao Fluminense. Né? Inclusive, né, fica o meu pedido ao Iago aqui, o segundo jogo da final provavelmente será no dia do meu aniversário, 7 de abril, então, se ele puder me dar esse presente aí, né, de ser, sim, campeão carioca, eu ficarei muito grato, né? Mas assim, pô, eu torço muito para que ele volte, tá? Muita gente, quando ele começou a se destacar no Nova Iguaçu, começou, né? Ah, tá vendo? Fluminense não aproveita a base. Mas com relação ao Iago, o Iago, ele não estava se destacando no Fluminense, então até por isso eu concordei à época de emprestar ele. E aconteceu o esperado, né? Que é ali se destacar. Quando um clube empresta, né, um jovem da base, é para que realmente ele desponte, né, no clube e retorne, né? Tomara aí que ele volte ao Fluminense, né? Mostrou que tem muito futebol, né? Tomara aí que volte, mas volte para jogar, né? Se for para ficar no banco
não ser relacionado, né, igual o Felipe Andrade e os demais garotos, ou ser improvisado de lateral, pô, aí não dá, né? Aí não adianta nada. E sobre o Apes, cara, assim... Apes. Não tem nem muito o que falar do Apes. Ele jogou como volante, né, em algumas oportunidades. Pô, não tem nada. Pô, ele seja muito feliz aí no Nova Iguaçu, né, pô. Sucesso para ele na carreira e... É isso. Tudo de bom. É. Gabi, me fala o que você acha do aproveitamento, porque Guigão, eu sei mais ou menos o que pensa, que a gente está sempre fazendo live juntos, então você, é até uma oportunidade para você falar sobre isso. Aproveitamento dos jovens no Fluminense, a gente de vez em quando bate na tecla que os jovens de Xerém são subaproveitados, ou mal aproveitados, ou aproveitados, ou pouco aproveitados. Tem a questão do Iago, né, que está brilhando no Nova, um dos destaques do Nova Iguaçu. É, passe para gol, fazendo gols, e o nosso Gustavo Apes, que foi emprestado. Como é que você acha que deve ser ou deva ser essa gerência dos jovens talentos de Xerém, dona Gabi? Hashtag saudade é Abel Braga, né? Que a Abel sacava a galera lá de Xerém. Isso aí. E dava oportunidade, enfim. Acho que o Diniz chegou a fazer isso algumas poucas vezes, né? Inclusive o início do Carioca foi uma necessidade, aí o Marcão teve que se virar um bom período com os meninos da base, mas eu tô super de acordo com vocês, eu acho que o Fluminense aproveita muito mal os jogadores, né, tem até aquele Samuel Granada que saiu também, eu via ele com bons olhos e pouquíssimas vezes ou quase nunca eu vi ele no time titular do Fluminense, enfim, o Iago que... Acaba que é isso, né? Assim, o jogador, principalmente jovem, ele quer jogar. E a partir do momento Sim. que ele não tem espaço dentro do clube, eu acho certo ele ser emprestado, sabe? Eu concordo com o Guilherme no sentido de, cara, deixa ele lá, ele vai brilhar, ele vai se destacar. E quem sabe o Diniz olhe com bons olhos e fale, não, olha, eu tenho um espacinho ali para ele que não é improvisado, é na posição de origem dele e ele vai se sair bem. Porque a gente acaba também que... Poxa, o André, por exemplo, quando foi expulso do jogo do Flamengo, a gente ficou batendo cabeça ali porque a gente não tinha um substituto pro André. E às vezes esse substituto tá na base, sabe? Tem Xerém, o André é um moleque de Xerém. Então eu acho que, de fato, realmente falta oportunidade. Acho que também se o Iago voltar para ser bem aproveitado, para fazer parte do elenco ali, ele vai ser bem-vindo. Perfeito. Mais uma pautinha aqui, o Guigão. Eu estava dando uma zapeada aqui antes de entrar no programa, fazendo aquele dever de casa, fazendo aqui a nossa pauta. Percebi que a imprensa, de um modo geral, a imprensa tradicional, tá? Não estou falando aqui da galera que cobre apenas o Fluminense, não. A imprensa tradicional. Leia-se ESPN da vida, Sport TV da vida e adjacentes. O UOL também. Galera dando como bastante acessível e tranquilo o grupo do Fluminense. Eu não digo nem pelos times em si, porque são times tradicionais, embora em uma fase, quase todos em uma fase, mas times tradicionais, mas eu acho que pela própria logística, né, a gente vai jogar basicamente em capitais, e isso na Libertadores faz muita diferença, né, Guigão? Faz, né, mais um, vamos dizer assim, mais um atenuante para o Fluminense fazer uma boa Sim. campanha, talvez até pegar esse primeiro lugar geral, e até conseguir levar bem a questão do brasileiro, né? Também, Sim. que vão ter alguns jogos, se não me engano, é contra o Colo-Colo ou contra o Cerro, que vai ter um clássico no meio, Sim. né? Vai ter um jogo contra o Corinthians fora também, né? Até bom para isso. E, cara, a gente tem que lembrar que esse ano, a Libertadores, a fase de grupos, é tiro curto. Na temporada passada e nas outras temporadas, né? Como que funciona? São dois jogos por mês, né? Começa ali em abril, maio, geralmente ali em junho, né, tem os últimos dois jogos da fase de grupos, aí dá uma pausa ali em julho, tem um sorteio e as oitavas voltam só em agosto. Nesse ano não, né, por ter Olimpíada, Copa América, serão três jogos em abril e três jogos em maio, né, ou seja, tiro curto, Isso. jogo rápido, em dois meses vai decidir a vida aí na Libertadores, então muito bom essa questão da logística, até para questão de desgaste e tal. Foi excelente o sorteio para o Fluminense.
Boa. Passando para a Gabi, só colocar um comentário de um amigo, muito bom comentário do amigo aqui, ó. Mas, Vitor, tem que tomar cuidado porque são clubes bem habituados à liberta, até o Alianza é traiçoeiro. Estou super de acordo com o amigo. Estava dando uma olhada no histórico dos clubes na Libertadores, são clubes que estão sempre na Libertadores. E, Gabi, eles trazem aquele espírito da Libertadores, aquilo que a gente chama de Libertadores raiz, né? Aquela Libertadores mais venal, aquela coisa mais pulsante, que são estádios mais, não todos, né, mas acho que pelo menos o do último jogo é um estádio mais acanhado, e então você tem aquela vivência de Libertadores, de torcidas que estão acostumadas também como Libertadores, então vai ser aquele clima mesmo. Mas eu acho que o Fluminense está copeiro, né, Gabi? O Fluminense acho que está adaptado, acho que isso não vai ser, a questão emocional hoje não me preocupa mais, o que me preocupa mais hoje, nesse momento, é realmente a questão técnica e tática. Não, sem dúvidas. E assim, eu acho também que por a gente ser o atual campeão, os times vão vir com tudo querendo bater a gente, né? Pra falar assim, pra ter aquela coisa do prêmio, ganhei o atual campeão. Então, acho que eles vão querer vir pra gente com sede também de fazer gols, de vencer, o que é muito natural também, né? Diga-se de passagem. E quanto à questão dos estádios, sim, acho que vai ser muito naquela pegada do Argentino Júnior, né? Que era a torcida. Acho que no filme da Libertadores os jogadores até falaram isso, né? Que quase que pegavam eles pelo braço de tão próximo que era onde eles aqueciam da torcida. Então, cara, eu acho que o Fluminense, psicologicamente falando, não me preocupa. A gente está muito adaptado a esse tipo de jogo. A gente está copeiro realmente. Mas é um campeonato assim, de peso, que está todo mundo com o mesmo objetivo. Está valendo mais dinheiro esse ano, né? Então, apesar de eu achar que o Fluminense tem muita chance de se classificar como líder, enfim, eu também tenho um pouco de receio, eu tenho meu pé no chão, porque quando é fácil demais também, como a galera tá falando, e a mídia gosta de falar muito, o próprio Fluminense complica também, né? Tem que abrir o olho, né, Gabi? Entra o olho grande pra você ver. Esse início de temporada nosso, quantos desfalques, quantos lesionados a gente tá tendo? Isso também influencia pro bom rendimento da gente voltar a jogar, sabe? Então, é preocupante, né? Deixa essa mídia botar um pé de coelho no, em Laranjeira, sei lá, para tirar esse olho grande da galera, porque tá complicado. Mas acho que o torcedor, de modo geral, é ter o pezinho no chão. A gente sabe da nossa capacidade. É o mesmo elenco que foi campeão do ano passado num grupo mais complicado, digamos assim. E tem tudo aí para nos surpreender de forma positiva. Gabi, a gente está com mais 600 amigos online. Vou pedir a gentileza da galera que está online deixar aquele like, porque o like é fundamental. Eu quero saber onde eu acompanho o trabalho sensacional, porque eu estou me amarrando nos comentários da Gabi. Dá o serviço completo, faz aquele jabaculê bonito agora do trabalho da Gabi Louvain. Então, eu atuo muito no meu Instagram, né, já tem um pouco mais de um ano que eu posto muito vídeo lá. Agora eu comecei a fazer uma ação com a galera na rua também, no estádio, um pré-jogo, até o amigo viu eu gravando. Eu tenho parceria com a Manto, que é uma parceira oficial do Fluminense, e eu faço umas... Opa! Caiu na Gabi. Pô, na hora do jabá, Guigão, na hora do jabá acabou caindo. Ah, voltou. Caiu a internet aqui. Enfim, eu tenho feito umas brincadeiras, um quiz com o pessoal em volta do estádio e dando camisa para quem acerta tudo de Fluminense. Então, gente, se vocês sabem de Fluminense, se vocês por acaso me encontrarem ali no estádio, vocês têm a chance de, quem sabe, ganhar uma camisa do Fusão. Participo também de um podcast do Flu Resenha, também é um trabalho bacana, muito legal do pessoal. Galera bacana. Recentemente. E é isso, tô sempre no meu Instagram, é arroba Gabi Louvain, como tá. Eu abri aqui, ó. Junto, Gabi, tá o que tá escrito aí. Todo mundo lá comigo. Perdão, Gabi, eu entrei aqui e até te seguir. Tô te ouvindo. E não tá me ouvindo, não? Será que tá me ouvindo, Guigão? Ou será que é só. Tá me ouvindo, Guigão? Eu tô te ouvindo, Então tá. Eu acho que é o seu áudio, Gabi. É o seu áudio. Enquanto ela tenta recuperar o áudio, galera, o Instagram dela. É Gabi Louvain, como está escrito aí, só que tudo junto, conteúdo de muita qualidade, realmente. Ela gravou, inclusive, com o canalha do nosso Donaldinho, o Guigão. Ela gravou com o Donaldinho, já vi que ela está andando em péssimas companhias, realmente. Mas já que ela distribui não, né? Sorteia, enfim.
camisas. Vou ficar de olho para quem sabe ganhar a minha. Deixa eu aproveitar que enquanto ela volta, deixa eu ler aqui a galera, deixa eu ver a galera aqui, fazer a nossa rodada aí final de leitura. Ares não pode sair nem brinca, diz o Bernardo. O nosso amigo Ailton Silva, Souza Silva, Nino, foi pro Zenit. Gostei como escreveu o Zenit, bem abrasileirado, Guigão. Foi pro Zenit para se queimar muito, sem noção, se queimar no inverno russo. Tá aqui o Almir Rabelo. Se o Ares sair, aposto que um ano depois vem parar no time deles. Aquele, Guigão, aquele time, Guigão, aquele vermelho e preto que tá sempre pegando os nossos jogadores voltantes. Gabi, deixa eu só terminar de ler a galera aqui, você finaliza o seu serviço. Tá aqui o Gilberto Calisto, boa noite, Vitor, Guilherme e Gabi, saudações tricolores. Tá aqui o Frederico Guimarães, Fluminense, de olho no técnico, calma, torcedor. De olho no técnico do Nova Iguaçu, mas pelo pouco que vi de entrevistas dele, um cara muito centrado, com boas declarações até. Manuel Milkit, se o Perninha colocar Marcelo no meio de campo, Alexander na lateral, esquerda, Douglas Costa no Keno, já vai melhorar 98%. Tá aí, ó, vai a prancheta pro nosso amigo Manuel. Rodrigo Martins, Vidal não consegue nem se titular no Colo-Colo, é verdade. Tá aqui o Paulo Henrique. Iranildo, nosso chuchu, pai dele, deu entrevista indicando dele sair. Tomara que não, tomara que ele tenha mais chances no Fluminense. E para fechar, o João Inácio. Iago, se voltar, vai ser queimado pelo Pardal. Fato, calma, vamos torcer pelo melhor. Torcedores, calma. Gabi, termina a sua. Você estava falando do Instagram, e é só Instagram e Flu Resenha, não é isso? Isso. Nem sabia onde tinha parado. Meu celular despertou aqui, mas enfim. Então, assim, eu tô muito nas minhas redes sociais, no podcast lá com o pessoal da Flu Resenha também. Tô lá duas vezes no mês. E vai ser um prazer. Se o pessoal quiser acompanhar, meu Instagram é Gabi Louvain, como tá aí no vídeo, né? Só que tudo minúsculo. Meu primo! Sempre acompanha tudo! Boa, boa, boa! Um dos galera motivos de eu ser fanática aí também é por conta dele. Ah, que bacana! Família, né? Família que transmite aí a paixão, não tem jeito. Não tem jeito. Ele é tricolor por causa do meu pai, e durante um bom tempo, quando eu era novinha, que meu pai não podia me levar no estádio, eu ia com ele. Pô, bacana, bacana. Pô, legal. Isso é muito bom. O Guigão que se fala sempre do avô, né, Guigão? Você fala do seu avô e é sempre muito bacana. Aqui em casa também é de família, meu avô, meu pai. E esse laço aí é uma parada que a gente leva para a vida inteira. É muito bacana. Guigão, você tem que fazer o seu jabá também, né, Guigão? Pô, não, né? Calma. Jabá do Guigão. Manda, Guigão. Bom, primeiramente, agradecer aí pela convocação, né? Mais uma vez, estar junto aqui com a Você amigo. Salva muito. Um abração aí para a Gabi também. Estou sempre acompanhando ela nas redes. E, pô, pedir pra galera aí, para quem não conhece, né? Se inscrever aí no Tricolor Fanático. Estamos aí sempre, segunda, quarta e sexta, com lives lá no nosso canal, eu e o Robinho Barros, né? E o nosso Caio Oliveira também, nosso analista oficial, está sempre lá com a gente. Boa. Amanhã estaremos juntos aí, né? Repercutindo mais essa sorteio da fase de grupos. 6 horas, né? E também, para quem não conhece, temos o Fluno A, projeto meu, do Rafael Paiva e do canal do Bruno Oliveira, que nunca está presente, né? Pouco se fala, sempre bom salientar. É verdade. É o que falei com ele trabalha. Hoje. Falei com ele hoje no WhatsApp, me mandou dicas de música. Maravilhoso o nosso Bruno Oliveira. Maravilhoso. Dicas maravilhosas. E a gente também está aí com novos projetos lá no Fluno A. Só jogar Fluno A no YouTube, Tricolor Fanático, que estaremos aí juntos. E pedir para a galera deixar o like e se inscrever aqui no Netflix também, que está quase chegando aos 100k, né? 100 mil para receber o plaquinha. Opa, falta pouco. E merece demais. É isso, tamo junto. Valeu, Guigão. Dona Gabi, muito obrigado pela presença. Você abrilhantou aqui o nosso Netflix na rede, especialmente na terça. Normalmente o Netflix na rede às segundas. Seu destaque final e, pô, eu sempre peço aí palpite, cara, pro jogo vindouro, né? Pro jogo mais próximo. Pô, mas o jogo mais próximo é só dia 3. Vai ser 3, né? A galera me ajuda aí, já esqueci. Dia 3. Dia 3, 3, uma quarta-feira, 9h30 da noite, Fluminense estreia com a Alianza Lima. Sua expectativa para esse jogo, seu destaque final, seu boa noite. Olha, primeiro agradecer a vocês pelo convite, é um prazer estar aqui. E, cara, a minha expectativa é de vitória Fluminense. Vitória Fluminense. Espero que todo mundo se recupere, a gente volte com aquela carga, aquele sangue nos olhos que a gente teve o ano passado. E que o jogo é fora, né? Então, assim, que seja os 2-0, tá bom.
entendeu? Para a gente já acumular ali um saldozinho de gol positivo, somar uns 3 pontinhos. E é isso, a expectativa tá grande, a ansiedade mais ainda, porque eu tô morrendo de saudade já do Fluminense, de ir pra Maracanã, enfim, aquela loucura que só a torcida do Fluminense sabe fazer no estádio. Boa, dona Gabi, muito obrigado pela presença. Guigão também, Guigão já se despediu, né? Mais algum destaque final? Ah, não, você precisa falar o seu palpite para Fluminense, Alianza Lima e Fluminense na estreia da estreia da Libertadores. Palpite, Guigão. Cara, o mesmo placar da estreia do ano passado, pra dar sorte. 3-1 Fluminense. Boa, boa, boa. Gostei. Muito bacana. Memória aproveitou... de elefante, que eu não lembrava que tinha esse treino. Ô, Gabi, nem eu. Esses caras lembram de tudo. Eu lembro de todo dia. Cara, eu sou péssimo de memória. Sempre esqueço. 3-1, mas eu gostei. Eu fiquei empolgado também com essa lembrança do Guigão. Agradecendo a todos que participaram, a galera que mandou superchat, a galera que mandou mensagem, a audiência hoje foi bacana pra caramba, todo mundo respeitando o contraditório, ideias contrárias, teve até esse Cleiton, amigo aqui, colocou o seguinte, só ouvir comentários pertinentes, parabéns falsos tricolores, tá aí a torcida do Fluminense, sempre naquela ironia gostosa, naquela ironia marota, queria agradecer a todos. Quem não deixou o like, antes de sair, deixa aquele like. Hora de homenagear o Tricolor Zé Carlos Araújo, dizendo boa noite, Rio. Tchau, Brasil. Valeu, galera. Até a próxima. Tchau, tchau. Até semana que vem. Valeu, galera.